갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보면 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Crazy, 무뎌져버린 내 가슴.
Aí me diz aí, brother. Este livro aqui resolve todos os seus problemas? Ele resolve mesmo todos os problemas? Bom, todos ele não resolve, não. Mas 50% ele resolve. 50%? Então vou levar 2. Doutor, estou com um problema aqui no ombro esquerdo. Está doendo muito. Queria que o senhor desse uma olhada. Eu acho que o amigo errou de sala. Eu sou um profissional de direito. Ô, doutor, e tem diferença de ombro esquerdo para direito, meu irmão? Por favor, você sabe me dizer se um senhor de chapéu dobrou a esquina aqui agora? Eu não sei dizer não, cara. Quando eu cheguei aqui, ela já estava dobrada. Bom dia. O que você toma? Eu? Bem, na hora que eu acordo, eu tomo um banho. Depois eu tomo um ônibus para ir para a escola. Desculpe, eu acho que eu não fui muito claro. Eu quis perguntar o que você gostaria. O que eu gostaria? Ah, meu irmão, o que eu gostaria mesmo era de ganhar na Mega Sena. O que eu quero saber é, o que você vai beber agora? Ah, o que eu vou beber agora? Bom, depende, meu irmão. O que você tem? Bem, eu não sei bem o que eu tenho. Eu ando meio cansado, estressado, com as dores no corpo. Aí, brother, quanto é que tu cobra pra me levar até a rodoviária? R$10 paga. E as malas? Não, as malas eu não vou cobrar. Ah, é? Então faz o seguinte, meu. Eu estou com pouca grana, eu vou a pé, aí tu leva as malas e me espera lá. Olha aí, você invadiu a faixa ali atrás. Vou deixar passar dessa vez, mas da próxima você será autuado e ainda vai perder pontos na carteira. Eu estou pagando para ver como eu vou perder pontos na carteira, se nem carteira eu tenho, seu guarda. Graça seja convosco. E paz da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Coríntios 1, versículo 3. Pô, meu irmão, o Coringão tá mal mesmo, hein? Até na Bíblia ele está perdendo. E hoje é sexta-feira, a gente bem que podia tomar alguma coisa. Boa ideia. De quem? Eu quero um chope bem geladinho. Um pra mim também. Com um copo bem limpinho. Aí, ó. Os chopes estão aqui. O do copo bem limpinho é pra quem? Bob, diz aí. Qual é a diferença entre fatura e duplicata? A diferença entre fatura e duplicata? Fatura é quando tu quebra uma perna. E duplicata é se tu quebrar as duas. Bob, esse seu trabalho está simplesmente deplorável. Eu não consigo acreditar que tanta asneira tenha saído da cabeça de uma única pessoa. E a senhora está coberta de razão, porque na verdade eu não fiz mesmo tudo sozinho. Meu pai e eu fizemos juntos. Sargento, está vindo uma tropa enorme ali para o nosso lado. São amigos ou inimigos? Parece que são amigos. Estão vindo todos juntos. Aí é do Guinness. Sim, é do Guinness. É que eu acabei de bater um recorde. Ora, muito bem. E que recorde foi esse? Eu montei um quebra-cabeças de 1000 peças. Ô, amigo, isso é uma coisa muito comum, qualquer um faz. Mas só que eu montei em 10 dias.
Também não é nada difícil, é muito comum. Ô, meu irmão, mas como não é difícil? Se na caixa está escrito 3 a 5 anos. Pô, cara, eu me amarro no sol, viu? Eu acho a lua muito mais maneira que o sol. Ela é muito mais importante. A lua é mais importante que o sol? Tu pirou, cara? É que a lua serve para clarear as noites escuras. Já o sol só aparece de dia quando já está claro. Pô, meu irmão, até que tu tá com um bronzeado legal, cara. Qual o teu protetor? O meu protetor? É São Francisco de Assis. Aí, eu ganhei uma grana. Estava querendo comer uma comida de grafeno. Que tal começar com caviar? Caviar? Ih, brother, isso aí eu nunca vi nem comer, só ouço falar. São ovos de esturjão, senhor. Ah, é? Então vou querer dois. Estrelados. Ô, Bob, você me ajuda a encontrar o máximo divisor comum de 10 e 14? Como é que é? Não acharam isso até hoje? Ô, meu irmão, estão procurando isso aí desde que eu era um garotinho. Aí, brother, quanto é que tá o cafezinho? Tá 50 centavos. E o açúcar? Que isso, meu irmão? O açúcar a gente não cobra nada. Ah, é? Então me dá 2 quilos. Ah, então o senhor é o doutor Medeiros, famoso advogado. Já ouvi falar muito do senhor. É possível, mas não acredite. Ninguém nunca conseguiu provar nada. Sabe aquelas duas telas ali? A da esquerda é Dom Pedro I. E a da direita é Dom Pedro I quando era criança. Então aqueles dois esqueletos ali, o grande deve ser do Dom Pedro I e o pequeno do Dom Pedro I quando era criança. Aí você quer que parte em 6 ou 8 fatias? Eu acho que 8 é muito pra mim. Parte em 6. Aí, me vê 2. É pra Romeu e Julieta? Não. É um pra mim e o outro pra minha gata aqui. Aí, pai. Eu tenho 2 notícias. Uma boa e a outra ruim. Bob, eu não posso falar agora, meu filho. Eu estou no meio de uma reunião. Depois a gente conversa. Fala só a boa. Só a boa? O airbag do seu carro novo está funcionando direitinho. Ô, Bob, você sabe me dizer o que é uma pessoa educada? Uma pessoa educada? Uma pessoa educada é uma pessoa que, mesmo depois de tropeçar numa pedra, continua chamando ela de pedra. Então, como vocês perceberam, nós devemos o telefone a Grambel, o automóvel Accord, a lâmpada elétrica Thomas Edison e a imprensa Gutenberg. Pô, cara, agora que eu tô entendendo por que essa dívida externa está tão grande. Você que é um cara de cor, aguenta muito mais sol do que eu. Cara de cor? Se liga aí, meu irmão. Eu nasci preto, cresci preto. Quando eu tomo sol, continuo preto. Se eu ficar com raiva, se levar um susto ou se sentir frio, continuo preto. Agora é pra ti, meu irmão. Quando tu nasce, tu é rosa. Aí tu cresce, fica branco. Quando tu pega sol, fica vermelho. Se tu levar um susto, fica amarelo. E quando sente frio, fica roxo. Agora diz aí, quem é que é de cor aqui?